long before I met you. I drink too much and that's an issue, but I'm okay. Hey, you tell your friends it was nice to meet them, but I hope I never see them again. Um momento muito especial da tua vida está chegando, uma nova fase, uma nova etapa, e eu queria dizer para você aproveitar bastante, porque depois que passa os 15, só vai. Você é muito importante para nós. Eu acho que depois que tu veio, a nossa família ficou mais unida. O teu jeitinho mais especial de unir cada um de nós. É muito bom estar na tua presença e poder participar deste momento tão especial para ti. Então, Tayane, chegou os seus 15 anos, a gente está muito contente de poder participar alguns momentos dessa passagem. Tu sabe o quanto é especial para nós, principalmente para mim e para a Thaís, que moramos um pouco longe, mas nunca deixamos de te amar e te cuidar. Então, o que a gente pode te falar é para te aproveitar esse momento. Agora tu tem poucas responsabilidades, né? Então, curte teus amigos, curte tua família, teus pais que são muito especiais. Então a gente vai estar sempre do teu lado, tudo que tu precisar tu pode contar conosco e a gente te ama muito, seja muito feliz, que venha 20, que venha 25, 30, a gente vai estar sempre aí para te ajudar, tá? Um grande beijo! Pai, eu gostaria de te desejar um feliz aniversário, que tu continue sendo essa pessoa especial, querida, que tu possa ser muito feliz e que Deus te abençoe. Beijo. Tayane, uma grande alegria então poder participar dessa data tão especial contigo. Os parabéns, muito sucesso e continue sendo essa pessoa tão especial. Conte sempre comigo, grande abraço, um beijo. Oi, Tayane, quero agradecer a Deus em primeiro lugar por ter tido tu como minha filha. Hoje nós estamos comemorando teus 15 anos. Só agradecer a todo mundo, a família, por ser uma família maravilhosa e por tu fazer conta nessa família, por tu estar sempre presente com todo mundo em cada momento. Quero agradecer a todo mundo aqui presente, os familiares,
por todos estar participando, por os amigos, por os primos. A gente é uma família grande, mas é uma família unida. Mandar um grande abraço para ti, Tayane, que tu seja muito, muito feliz. Que tu seja cada vez mais assim, essa menina forte e de garra, que quer as coisas e busca o que tu quer, tá? Seja muito feliz, se divirta muito com as tuas colegas e seja sempre uma diversão saudável. É isso que agrada a nós e agrada a Deus. Muito obrigada.